TV Espírita Nosso Lar apresenta. Programa infantil. Evangelizar é amar. Todo sábado, às 17 horas. Com Letícia Pontes. TV Espírita Nosso Lar. Se inscreva em nosso canal no YouTube. Olá a todos! Nosso vídeo de hoje será sobre a parábola do semeador. O que será que Jesus quis me ensinar? Parábola do semeador. Tendo Jesus saído de casa naquele dia, sentou próximo ao mar e juntou muitas pessoas perto dele. Jesus falou-lhes de muitas coisas com parábolas, dizendo: eis que aquele que semeia saiu a semear. Quando semeava, uma parte da semente caiu à beira do caminho, e vieram as aves e as comeram. E outra parte caiu em lugares pedregosos, onde não havia terra suficiente. As plantas brotaram, mas quando o sol apareceu, queimou as plantas e elas secaram, porque não tinham raiz. E as outras sementes caíram no meio dos espinhos. As sementes brotaram, mas os espinhos cresceram e se focaram nas plantas. E outra parte das sementes finalmente caiu em boa terra e produziu frutos, dando algumas sementes 100 por 1, outras 60 e outras 30, e acrescentou: aquele que tem ouvidos para ouvir, ouça. A parábola do semeador representa como cada pessoa recebe o ensinamento de Jesus. As sementes que caíram ao longo do caminho simbolizam as pessoas que conhecem a palavra divina, mas não se interessam por elas. São as pessoas que chegam ao seu evangelho, ouvem as lições e retiram-se. Seus corações não estão preparados para o chamamento dos ensinamentos de Jesus, pois ainda estão presas às coisas materiais e distantes das coisas espirituais. As sementes que caíram em solo pedregoso representam aqueles que já têm alguma condição espiritual de assimilar a palavra de Deus. São as pessoas que acolhem a palavra divina com alegria, mas de forma superficial e por qualquer dificuldade, abandonam os ensinamentos. As sementes que caíram entre espinhos representam quem ouve a palavra, mas as preocupações do mundo e a sedução das riquezas as sufocam e tornam estéreis. São aqueles que ouviram a palavra divina, compararam as coisas materiais com as espirituais e preferiram ficar com as coisas materiais. Podemos compreender os espinhos como sendo as nossas imperfeições. O que foi semeado em boa terra é a pessoa que ouve a palavra, entende e dá uma colheita de 30, 60 e até 100 vezes do que plantou. Ou seja, são as pessoas que assimilaram a palavra de Deus e cujos corações estão aptos a receberem as sementes do Evangelho de Jesus e as colocarem em prática. E cada um produzirá dentro do seu grau de adiantamento espiritual. Por isso, os que são mais adiantados produzirão mais. Os que são mais atrasados produzirão menos. Letícia, você pode resumir essa parábola? Sim, Poliana. Podemos resumir assim. A semente é a palavra de Deus. Os diferentes tipos de solo representam a condição espiritual que cada pessoa tem de compreender a palavra de Deus. O semeador é Jesus. Letícia, essa parábola é maravilhosa! Quantos ensinamentos! Verdade, Poliana. Jesus é o grande semeador, mas nós podemos ser também semeadores, semeando por onde passarmos as sementes do Evangelho de Jesus. E criançada, se vocês também quiserem participar do quadro Desenhando com Jesus, é bem simples. É só fazer um desenho de uma passagem do Evangelho e enviar o seu desenho para o e-mail leticiap.evangelizar.e.amar@gmail.com. Ficaremos muito felizes com a participação de vocês. É isso mesmo. E se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe com seus amigos para que mais crianças possam participar. Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus. Beijos e tchau, tchau!
alto daquele monte, falava para a multidão, falando com seu jeito simples, mas tocava o coração. Surgia a noite tão bonita e o céu azul todo estrelado. A multidão atenta ouvia aquele ser iluminado. A sua voz doce e singela fez o povo adormecer. Naquela noite tão bonita, curas fez acontecer. Naquela noite tão bonita, curas fez acontecer. Naquela noite tão bonita, brilhou uma grande luz. Do alto daquele monte, falava o Mestre Jesus. Do alto daquele monte, falava o Mestre Jesus. Surgia a noite tão bonita e o céu azul todo estrelado. A multidão atenta ouvia aquele ser iluminado. Vamos ficar com Jesus a nos abençoar. Vamos dar as mãos e orar. Com Jesus no coração, um sonho de amor vai se realizar. Com um mundo mais feliz pra se viver. Feliz estou, alegre eu vou, seguindo os passos do Senhor. Conheça a TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar. Compartilhe. Filosofia, espiritualidade e ciência no mesmo lugar.